Falei, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então vamos para mais uma aulinha aqui da nossa escala pentatônica, o primeiro desenho para tocar em vários estilos. Agora eu vou soltar uma backing track aqui com jazz, né? É um jazz básico, mas já é um jazz para vocês usarem o primeiro desenho da escala pentatônica partindo da quinta casa. É um jazz com harmonia dó com sétima maior, né? Nós vamos usar o que aqui, Ré menor com sétima e nona, Sol 7,13 e o Dó com sétima maior. Mas começa em Ré menor, mas a harmonia dele é Dó com sétima maior. Prestem atenção nos elementos que eu ensinei nas primeiras três aulas lá, tá legal? Só uma. No primeiro estilo aí que eu toquei, na bossa, o certo é tocar sem distorção, sem overdrive. Cada um tem um gosto, né? Mas fica mais bonito com a guitarra limpa. Como eu não estou usando amplificador aqui, eu estou usando uma Line 6 Pocket ligado direto na interface aqui, para não fazer muito barulho mesmo. Inclusive vocês devem estar ouvindo um rapazinho fazendo barulho aqui, é meu filho que está cochichando ali, tá? Então eu acabei deixando com um drivezinho, mas agora eu tirei, né? É que o amplificador clean da Pocket aqui, ele deixa meio com som de violão a guitarra, mas agora pro jazz eu deixei nesse som clean aqui da Pocket, tá? Espero que fique bacana aí para vocês, mas é uma dica também de usar a guitarra limpa, né? Tanto na bossa quanto no jazz. Mas como eu disse, gosto não se discute, né? Se vocês acharem legal com overdrive, paciência, usa com overdrive, tá? Então vamos lá. Os conceitos são os mesmos, tá? Primeiro desenho da escala pentatônica. Não fica muito legal o bend. Vou tentar fazer um ou outro aqui, mas não fica muito bacana o bend, não. É mais um slidezinho, né? Uma ligadura aí, um hammer-on, um pull-off, as notas soltinhas também, fica bem legal, o padrãozinho. Mesma coisa que eu fiz na bossa, se encaixa legal aí pro jazz, tá bom? Padrãozinho. Partindo de um lugar diferente, partindo de outro lugar. De repente, isolar a célula. Partindo da bandeira não convencional, mas o salto de cordas. No ritmo. Vocês podem ver que o ritmo influencia muito, né? Por exemplo, o ritmo que eu falo de fazer o padrão, né? Vou tentar fazer uns dois diferentes aqui, ó. Dois ritmos diferentes eu fiz o padrão aqui, né? Aí o vídeo do celular cortou aqui porque já tá com a memória meio cheia, né? Mas acho que deu para vocês terem uma base aí mais ou menos de como usar, né, os elementos no jazz. E segue aquela mesma coisa que eu falei, treina o mesmo desenho até ficar maçante, até não aguentar mais. Pensa, a coisa dos elementos que eu passei nas três primeiras aulas é misturar.
mistura, experimenta. A improvisação é uma experimentação, tá? Eu gosto muito de alguns elementos que eu usei aqui para tocar o jazz, a bossa, tá bom? E naquele momento, né, principalmente para os iniciantes, né, que é o meu foco principal, são os iniciantes. Naquele momento que você é jogado lá para tocar aquela música, ou na igreja acontece muito isso, né? Eu toquei muito tempo na igreja. Ah, é só maior. Aí você fala, pô, o que eu vou fazer, né? É a hora de você usar isso aí, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo, né? Estou fazendo com muito carinho essas aulas aí para vocês, tá ok? E se você está gostando, né, deixe o seu like aí para fortalecer o nosso trabalho. Compartilha o vídeo com seus amigos que vocês acham que, para aqueles amigos que você acha que esse vídeo vai ser útil, se inscreva no meu canal aí, que isso ajuda bastante, tá bom? O nosso trabalho aí como músico, como professor, tá ok? Então um grande abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.